Oi pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje vamos fazer esse barrado, fácil de fazer, a contagem do caseado. Você tem que fazer um número múltiplos de 10 mais 5. Então vamos contar. Começou o caseado, você conta aqui, ó. 1, 2, 3, 4 e 5. Esses 5 é os mais 5 que eu acabei de falar. A partir desse aqui, você vai contar de 10 em 10 até o final. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, aqui, ó, termina o primeiro desenho. Aí, você conta mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui termina o próximo desenho. E daqui, aqui tem 10 quadrados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Eu vou deixar aí na descrição, o link de como contar o caseado para dar certo, o link também falando sobre os múltiplos no crochê e o link de dois barradinhos que eu tenho já com essa base aqui, ó. Eu fiz duas cestinhas usando essa base aqui, e aí eu vou deixar o link na descrição caso você queira ver. Eu vou usar uma linha de tex 295, a agulha 1,75. O meu caseado ele tá pronto, foi feito com três correntes de separação. Na parte do canto tem seis correntes e o link do caseado tá na descrição. Eu vou começar o barradinho pelo lado do avesso, porque aí a última carreirinha sai pelo lado direito sem precisar cortar a linha. Faço a laçada. E aqui eu vou contar aqui de baixo as correntinhas. Ó. Uma, duas e três. Na terceira você entra, faz um ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou entrar aqui no ponto do caseado e fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. No ponto do caseado, eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro e cinco. No ponto do caseado, um ponto baixo. Eu vou completar aqui cinco argolinhas de cinco correntes cada. Pegar aqui nas duas alcinhas do ponto, para não ficar repuxando. Ó, uma, duas, três, quatro e cinco. Como eu falei, cinco argolas de cinco correntes cada. Faço duas correntes laçada. Aqui eu vou pular esse quadradinho e aqui, ó, no ponto do caseado, eu vou fazer um ponto alto. Dentro desse espaço, eu vou trabalhar três pontos altos. Dois. Três. Em cima do ponto do caseado, um ponto alto. Dentro do próximo espaço, três pontos altos. Dois e três. No ponto do caseado, um ponto alto. Vou preencher o próximo quadradinho também, com três pontos altos. Um, dois, três. Em cima do ponto do caseado, um ponto alto. Então, aqui eu tenho, ó, três quadradinhos preenchidos. Faço duas correntes. Aqui, pulo essa parte. Venho aqui, ó, no pontinho do caseado e faço um ponto baixo. Agora, eu repito as cinco argolas de cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ponto baixo no pontinho do caseado. Vou completar aqui as cinco e já volto. Pronto, completei aqui, ó. Uma, duas, três, quatro e cinco. Agora eu vou repetir essa parte aqui. Então, duas correntes, pulo esse quadrado e aqui, em cima do ponto do caseado, eu faço um ponto alto. Nesse quadradinho, eu coloco três pontos altos. Dois e três.
Aqui, no ponto do caseado, um ponto alto. No quadradinho próximo, três pontos altos. Ponto alto em cima do ponto do caseado. E aqui eu preencho também. São três quadradinhos preenchidos. Em cima do ponto do caseado, um ponto alto. Faço duas correntes, pulo esse quadradinho e venho aqui, ó, em cima do pontinho do caseado. Agora, é só repetir tudo de novo. Deixa eu te mostrar. Arrumo esses pontinhos aqui, ó, puxa pra cá e pra lá, pra eles ficarem organizados aqui dentro. Olha só. Aqui eu vou fazer as cinco argolinhas de cinco correntinhas, depois essa parte. Eu vou completar a carreira e já volto. Cheguei aqui no final, fiz as cinco correntes últimas e agora eu vou pegar aqui na terceira correntinha, contando de baixo para cima. Faço um ponto baixíssimo, viro o meu trabalho e venho aqui na primeira corrente dessas cinco, faço um ponto baixíssimo. Na segunda corrente, um ponto baixíssimo. Na terceira corrente, um ponto baixíssimo. E dentro do próprio espaço, outro ponto baixíssimo. Faço cinco correntes, três, quatro e cinco. Venho aqui, ó. Dentro da argolinha e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro e cinco. Ponto baixo na próxima argola. Uma, duas, três, quatro e cinco. Ponto baixo na próxima argola. Uma, duas, três, quatro e cinco. Ponto baixo na próxima argola. Uma, duas, três correntes. Laçada. Venho aqui em cima do primeiro ponto alto e faço um ponto alto. E aí, eu vou fazendo ponto alto, um para cada um de base, até chegar lá no último ponto alto. Não precisa contar, é só repetir os pontos. Cheguei aqui no final, faço três correntes, venho na argolinha de cinco correntes e faço um ponto baixo. E aí, eu vou seguir com as argolinhas de cinco correntes, ponto baixo aqui na próxima argola, cinco correntes, ponto baixo na próxima argola, uma, duas, três, quatro, cinco, ponto baixo na próxima argola, três, quatro e cinco, ponto baixo na próxima argola. Chegou aqui na última argolinha, você faz três correntes, vem em cima do ponto alto e faz um ponto alto. E a partir daqui, olha só, dá uma arrumadinha assim nos pontos. Você repete um ponto para cada um de base. Chegou aqui no último, três correntes, ponto baixo na argolinha, e aí segue com as cinco correntes para fazer as argolinhas. Chegou aqui na última, você faz três correntes e passa para o próximo desenho, fazendo ponto alto, um para cada um de base, tá? Um detalhe, se o seu ponto, ele for apertado e nessa hora você vê que essa parte, ela não tá reta, como você tá vendo aqui, ó, ela tá meio assim, ó, levantadinha, é porque o seu ponto, ele é apertado. Aí, você pode aumentar essas correntes aqui. Eu fiz três, você pode fazer quatro. Aqui e aqui, tá? Pronto, cheguei aqui no final, fiz as cinco correntes. Agora, eu vou entrar aqui na terceira correntinha, contando de baixo para cima. Faço um ponto baixíssimo e viro o meu trabalho. Venho aqui na primeira corrente, faço um ponto baixíssimo. Na segunda corrente, um ponto baixíssimo. Na terceira, um ponto baixíssimo e dentro do próprio espaço, outro baixíssimo. Uma, duas, três, quatro e cinco. Ponto baixo na próxima argola. Uma, duas, três, quatro e cinco. Ponto baixo na próxima argola.
uma, duas, três, quatro, cinco. Ponto baixo aqui na próxima argola. Faço uma, duas, três, quatro correntes. Venho em cima dos pontos altos aqui do primeiro ponto e vou fazer um ponto alto. E aí, eu sigo trabalhando um ponto alto para cada um de base até o último ponto alto. Não precisa contar. Pronto, completei aqui, ó, os pontos altos. Vou fazer uma, duas, três, quatro correntes. Venho aqui na argolinha de cinco correntes e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro e cinco. Ponto baixo na próxima argola. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ponto baixo na próxima argola. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ponto baixo na próxima argola. Terminou a última argolinha, quatro correntes. Três e quatro. Laçada em cima do primeiro ponto alto, um ponto alto. Ponto alto no próximo e assim você segue. Ó. Aqui, como você pode ver, ó, tá encolhidinho, mas aí é só arrumar aqui os pontinhos, assim, vai ficar desse jeito. A dica que eu passei na carreira anterior em relação a essas correntinhas serve para essa carreira também, tá? Se ele ficar assim, ó, levantadinho, é porque o seu ponto é apertado. Aí você aumenta essas correntinhas aqui, ó, aqui e aqui, certo? Vou completar e já volto. Cheguei aqui no final, fiz as correntinhas últimas, venho na terceira correntinha contando de baixo para cima, faço um ponto baixíssimo. Vou virar o meu trabalho, venho na primeira corrente das cinco e faço um ponto baixíssimo. Na segunda, um ponto baixíssimo. Na terceira, um ponto baixíssimo. Dentro do próprio espaço, outro baixíssimo. Uma, duas, três, quatro e cinco. Ponto baixo na próxima argola. Duas, três, quatro e cinco. Ponto baixo na próxima argola. Aqui eu vou fazer três correntinhas apenas para passar aqui para os pontos altos. Uma, duas e três. Laçada. Venho aqui, ó, no primeiro ponto alto e vou trabalhar três pontos altos. Um, dois e três. Três correntes e no mesmo ponto, mais três pontos altos. Dois e três. Faço uma corrente. E vou pular cinco pontos altos. Faço a laçada aqui e vou contar os pontinhos. Um, dois, três, quatro, cinco. No sexto ponto, eu entro e vou fazer de novo outro leque, que é três pontos altos, três correntes e três pontos altos no mesmo espaço. Dois e três. Faço uma corrente laçada. Aqui eu vou contar os pontinhos só para conferir junto com você. Um, dois, três, quatro e cinco. No sexto ponto, que é o último, eu vou fazer o outro leque. Três pontos altos, três correntes e três pontos altos. Faço uma, duas, três correntes. Venho aqui na argolinha de cinco correntes e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro e cinco. Ponto baixo na próxima argola. Uma, duas, três, quatro e cinco. Ponto baixo na próxima argola. E aqui eu já vou para os pontos altos. Três correntinhas. Venho no primeiro ponto alto e faço o leque. Um. Dois, três, três correntes. No mesmo espacinho, que é no mesmo ponto, você faz mais três pontos altos.
uma correntinha apenas, conta os pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. No sexto ponto, você vai fazer o leque. Três pontos altos primeiro, três correntinhas e mais três pontos altos. Vou completar esse aqui. Terminou o leque, é uma corrente de separação e aqui você vem no último ponto. Aqui tem cinco pontos. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá vendo? No último ponto você repete o leque e assim você vai fazendo em todos os desenhos. Ó, vai ficar assim nessa carreira. Vou completar aqui e já volto. Cheguei aqui no final, vou fazer as cinco correntes últimas e na terceira correntinha, contando de baixo para cima, eu faço um ponto baixíssimo. Vou virar o meu trabalho, venho aqui na primeira corrente, faço um ponto baixíssimo, na segunda, um ponto baixíssimo, na terceira, um baixíssimo e dentro do próprio espaço, outro baixíssimo. Uma, duas, três, quatro e cinco. Ponto baixo aqui na próxima argolinha. Então, nessa carreira, a gente fica com uma argola apenas. Faço três correntes. Venho aqui dentro do leque e vou repetir o leque. Essa carreira, você vai repetir todos os leques. O que muda é a parte da argolinha. Que, como eu já falei, você vai ficar com uma argola apenas. Então, o leque é três pontos altos, três correntes e três pontos altos, uma corrente de separação, vem aqui no próximo e repete o leque. Completei aqui, ó, os leques. Agora eu faço três correntes, venho aqui na argolinha de cinco correntes e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro e cinco. Ponto baixo aqui na próxima argolinha. Uma, duas, três correntes, venho aqui no leque e vou repetir o leque. Então, você vai completar a sua carreira. Eu já volto pra gente fazer a última. Ó, como sempre, encolhidinho. Mas aí você arruma o ponto e ele vai ficar assim. Lembrando que, se você trabalhou aqui, ó, quatro correntinhas, então aqui é quatro correntes também. Cheguei aqui no final, fiz as cinco correntes. Agora eu vou entrar na terceira correntinha, contando de baixo para cima. Faço um ponto baixíssimo e aqui uma correntinha para prender. Eu já cortei a minha linha. Pronto, peguei aqui a linha de outra cor e faço a laçada. Antes da gente fazer, iniciar aqui a carreirinha, deixa eu te falar. Eu já tenho dois barradinhos aqui no canal com essa base aqui, ó, tá? Imitando uma cestinha. Então, os dois barradinhos que já tem aqui no canal, tá com a alcinha realmente para parecer com a cestinha, ok? Eu vou deixar o link dos dois aqui na descrição. Então, vamos lá. Eu venho aqui na terceira correntinha, contando de baixo para cima, faço um ponto baixíssimo para prender a linha, e aqui eu vou trabalhar quatro correntes: uma, duas, três e quatro. Laçada, venho aqui, ó, no leque e vou fazer três pontos altos: dois e três. Três correntes e três pontos altos aqui dentro. Vou fazer aqui duas correntes. Venho aqui no próximo leque e vou repetir: três pontos altos, dois, três. Três correntes e três pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Um, dois, três. Uma, duas, três. Venho aqui e faço mais três pontos altos para completar o leque.
Agora eu vou fazer quatro correntes, três e quatro. Venho aqui na argolinha de cinco correntes e faço um ponto baixo. Uma, duas, três e quatro. E vou passar para o próximo desenho, fazendo exatamente assim como eu acabei de te mostrar. Ó, eu fiz duas correntes de separação entre um leque e outro. Mas, quando você colocar aqui na mesa, que passar a mão e ele não baixar, ele ficar assim, ó. É porque o seu ponto ele é apertado. E sendo apertado, coloque aqui três correntinhas, ok? Eu vou continuar aqui fazendo do mesmo jeito nos próximos desenhos e já volto para a gente fazer a última carreira. Cheguei aqui no final, fiz as quatro correntes, venho aqui, ó, na terceira correntinha, contando de baixo para cima e faço um ponto baixíssimo. Vou fazer uma corrente para prender e vou cortar a minha linha. Eu vou cortar porque eu quero a última carreira pelo lado direito. Então, eu prefiro fazer o arremate e deixar a minha carreirinha pelo lado direito. Mas, se você não quiser cortar, eu já vou te explicar. Faço aqui a minha laçada. Aqui, venho aqui, ó, do lado direito. Vou pegar nesse pontinho aqui que eu fiz, ó, no ponto baixíssimo. E vou fazer outro ponto baixíssimo. Então, se você não quiser cortar a linha, quando você fizer o ponto baixíssimo, você vai subir aqui cinco correntes, três, quatro e cinco, laçada. Aqui dentro, eu vou fazer quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Uma, duas, três, quatro correntes. Pego aqui, ó, na primeira e na segunda laçada do ponto e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro. Pego no ponto baixo, aqui na primeira e na segunda laçada e faço um ponto baixo. Laçada, volto aqui dentro e faço quatro pontos. Três. E quatro. Faço três correntes, venho aqui no ponto, nesse espacinho aqui das duas correntes e faço um ponto baixo. Faço três correntes e aqui um ponto alto. Faço três correntinhas, no pezinho do ponto eu faço dois pontos altos, um e dois. Laçada, volto aqui dentro e faço outro ponto alto. Três correntes e no pezinho do ponto, dois pontos altos. Laçada, aqui dentro ainda, um ponto alto. Pronto, três pontos altos e dois bloquinhos de pontos altos. Faço três correntes, venho aqui no espacinho das duas correntes e faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntes. No último leque, eu vou fazer quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Uma, duas, três, quatro correntes. Pego na primeira e na segunda laçada do ponto e faço um ponto baixo. Uma, duas, três e quatro. Aqui no ponto baixo, ó, na primeira e na segunda laçada, eu faço um ponto baixo. Volto aqui dentro e trabalho os quatro pontos: dois, três e quatro. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Venho aqui, ó, no ponto baixo e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Passo aqui para o próximo desenho e vou começar tudo de novo. Se você tiver qualquer dúvida aqui nos próximos desenhos, é só você voltar o vídeo e fazer tudo que eu te mostrei aqui, ó. Vai ficar assim. Cheguei aqui no final, fiz as quatro correntes, já até cortei a minha linha. Então, eu venho aqui, ó, nesse primeiro pontinho que eu fiz. E faço um ponto baixo. E aí, faço uma corrente para prender. Você corta a sua linha. Aproveita que tem essas duas linhas aqui próximas.
e já faz o arremate. Você pega aqui, ó, num pontinho de trás, pega uma das pontas da linha, e aí você faz três nozinhos. O primeiro, o segundo e o terceiro. Pronto, aqui é só cortar, e aí você tem o seu barradinho pronto. Se você fizer o arremate de outra forma, não tem problema. Ó, arruma os pontinhos aqui, ó, puxando assim. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.